Fala aí, cogumelos! Tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Biosi. Hoje eu trago pra vocês um vídeo do game indie, né? Revolucionário ali, que todo mundo jogou. Undertale, jogo aí do PC. Galera me infernizou pra jogar esse jogo, pra mostrar um vídeo. E cara, eu sei que um monte de gente já fez série, então série no canal não rola. Só que o que eu vou fazer? Eu vou gravar bastante tempo desse jogo, tá? Sei lá, mais ou menos uma hora. E depois eu vou dar uma olhada nas melhores partes e vou editar pra ficar um vídeo curtinho, de 10 a 15 minutos, ok? Provavelmente vocês não vão conseguir acompanhar a história por esse vídeo, tá? Mas vamos nessa. Nomei o humano caído, né, cara? Tá, Gui. Vamos lá. Os, ó. SS. Vai. Ih, rapaz. Oi, ali, ó. Oiê. Começou boba. Isso aqui é um homem ou uma mulher? Uma flor? Olá? Ei, eu sou Flowey. Flowey, é a flor. É mesmo. Que nome tosco. Você é novo aqui no subterrâneo, não é? Alguém tem que te ensinar como as coisas funcionam por aqui. Pronto? Aqui vamos nós. Ok. Viu esse coração? É a sua alma. A sua alma começa fraca, mas ela cresce se você ganha level. Para que serve levels? Bem, amor é claro. Você quer amor, não quer? Não se preocupe, eu vou compartilhar amor com você. Ah, obrigado. Ok. Olha o amor sendo compartilhado. É um pouquinho branco. Tá pronto? Mova-se. Pegue quantos você puder. Oh! Seu idiota, nesse mundo é matar ou ser morto. Socorro! Morra! Não, não é justo! Não! Oh? Quê? O que é isso? Nossa! Oi, vaquinha! Que criatura terrível, torturando esse pobrezinho, jovem inocente. Ai, não tenha medo, minha criança. Eu sou Toriel. Eu sou a cuidadora das ruínas. Você é o primeiro humano que vem aqui durante muito tempo. Imagino, né? Eu até agora encontrei uma flor assassina e uma vaca bípede, não falo nada, né? Venha. Eu vou te guiar pelas catacumbas. Por aqui. Por que que é tudo escuro aqui, ó? A flor ia me matar mesmo, cara. Que solzinho da R-Rap ficou louco ali, velho. Que círculo ritualístico é esse aqui? Ah, que tem aqui? A sombra das ruínas está abaixo, te enchendo de determinação. Restaurou HP. Salvar? Claro! Ah, bem-vindo à sua nova casa, inocente. As ruínas estão cheias de quebra-cabeças. Você deve resolver um por um. Para fazer progresso aqui, você precisa ativar diversas alavancas, né? Sério mesmo? Sério? É esse aqui? Tá bom. Tá. Tá, tu ativou, ficou fácil agora. Esplêndido! Estou orgulhosa de você, pequenino. Vamos para a próxima sala. Como um humano vivendo no subterrâneo, monstros podem te atacar. Só vai precisar estar preparado para essa situação. Contudo, não se preocupe, o processo é simples. Quando você encontrar um monstro, você vai entrar numa luta. Quando você estiver numa luta, comece uma conversação amigável. Aguarde um tempo, eu vou resolver o conflito. Pratique falar com o idiota ali. Ok. Olá. Act. Dummy. Conversar. Você falou com o Dummy. Não parece responder. É claro que não, é um bicho. Véi, na moral, Toriel parece feliz com você. Você venceu 0 de XP e 0 de Gold. Que beleza, hein, rapaz? Só pra que você saiba, eu não joguei esse jogo ainda, tá? Eu nunca vi nem vídeo dele. Então, tipo, pra mim é muito estranho essa vaca me ajudando aí. Tem outro quebra-cabeças nessa sala. Eu me pergunto se você pode resolvê-lo. Opa! Vamos lutar com ele! Nossa! Derrotei! Yes! Ai, esse é o quebra-cabeças, mas. Aqui, pegue minha mão. Sério mesmo? Mas eu queria fazer. Mas eu ia decorar o caminho. Ah, velho. Sem graça essa vaca aí, hein, velho? Eu devo cuidar de alguns negócios e você deve ficar sozinha por um tempo. Por favor, permaneça aqui. É perigoso explorar sozinha. Eu tenho uma ideia. Eu vou te dar um celular. Se você tiver alguma necessidade, me ligue. Fique bem, ok? Até parece que eu vou ficar aqui. Olá, aqui é Turiel. Você não deixou a sala, deixou? Não? Tem alguns
Quebra-cabeças afins que eu ainda tenho que explicar. Seria perigoso tentar resolvê-lo sozinho. Fique bem, ok? Tem que empurrar as três pedras, né? Um. Uou! Parceiro, quem disse que você pode me empurrar? Hã? Então você tá me pedindo pra me mover? Ok. Só por você, querido. Hã? Você quer que eu me mova mais? Tudo bem. Que tal assim? Não. Hã? Essa era a direção errada? Ok, acho que eu entendi. Ah, obrigado, você dona pedra, valeu. Oh, é pra ficar. Hã? Você quer que eu fique ali? Ai, você tá me dando muito trabalho. Tu vai ficar aí, né? Fica. Passei. Que é isso aqui? Cara, eu não sei se isso é uma porta, mas parece um fantasma. Olá? Tá dormindo? Eles já foram? Esse fantasma continua dizendo zzz bem alto, fingindo que está dormindo. Moveu a força? Sim. Napstabluk. Ok, vamos derrotar o Napstabluk. Nossa, o ataque dele são lágrimas. Que isso? Que absurdo. Você sabe que você não pode matar fantasmas, certo? Nós somos meio que incorpóreos e tudo mais. Eu só estava baixando meu HP porque eu não queria ser rude. Desculpe. Eu só fiz isso ficar mais estranho. Finge que você me derrota. Oh. Você perdeu um ponto de experiência. Ó, o que tem nessa partinha aqui? Oh, querido. Isso levou mais do que eu esperava. Ah, droga. Eu queria ter ido pro outro lado. Opa. Como você chegou aqui, minha criança? Você está machucada. Ah, calma, calma. Eu vou te curar. Não devia ter deixado você sozinho por tanto tempo. Eu fui irresponsável. Bem, eu acho que eu não posso te esconder. Eu não posso esconder mais. Venha, pequenino. Você tá sentindo esse cheiro? Surpresa! É uma torta de cinnamon butterscotch. Eu achei que poderíamos celebrar a sua chegada. Eu quero que você passe um tempo legal aqui. Então, eu vou deixar você comer essa torta hoje. Aqui. Eu tenho outra surpresa pra você. Tá bom. É isso aí. Um quarto pra você, eu espero que goste. Oh, ela tá passando muito na minha cabeça. Tem algo queimando? Ah, sinta-se em casa. Um quarto mesmo? Tem alguma coisa aqui? Um porta-fotos vazio. Olha, eu ligo e desligo, mas olha só, mas dá pra entrar na cama? Dá pra subir na cama? Nossa, subi mesmo. Eita, você encontrou um pedaço de torta. Ok, olha pra esses brinquedos legais, eles não te interessam. Opa, ela tá lendo um livro. Oi, mulher. Ah, já acordou, não é? Eu quero que você saiba que eu estou feliz de ter alguém comigo aqui. Ah, você quer alguma coisa? O que é? Eu posso ir pra casa? Ok. Essa é sua casa agora. Você quer ouvir sobre esse livro que eu tô lendo? É chamado 72 Usos para as Minhocas. Que tal? Como é que eu saio das ruínas? Que tal um fato interessante? Você sabe que as minhocas dão terríveis... Fazem terríveis sapatos. Interessante, não? Como é que eu saio das ruínas? Eu vou perguntar de novo. Essa mulher tá surda. Ai, eu tenho que fazer algo. Fique aqui. Será que eu deprimi a coitadinha? É que eu quero ir embora mesmo. Eu não vou ficar morando aqui com ela. Nem conheço ela. Aposto que ela tá lá embaixo, cara. O lugar que eu não fui ainda. Vamos lá, amiguinhos. Vamos andar no corredor. Você quer saber como voltar pra casa, não é? À frente de nós está o fim das ruínas. Um caminho sem volta para o fim destas ruínas. Eu vou destruí-lo. Ninguém vai nunca conseguir partir. Agora seja uma boa criança e vá. Ah não, como assim destruir? Eu quero ir embora um dia. Todo mundo que cai aqui enfrenta o mesmo destino. Eu vi isso de novo e de novo. Eles vêm, eles partem e eles morrem. Sua criança ingênua. Se você deixar as ruínas, eles... Asgore vai te matar.
Eu sou a única que protege você, entende? Vá para o seu quarto. Não? Não tente me parar. Esse é seu aviso final. Você quer partir tanto assim? Você é como os outros. Tem somente uma solução para isso. Prove. Prove para mim que você é forte o suficiente para sobreviver. Como assim? Lutar? Mas eu não quero te matar. Toriel, vamos conversar? Você não pode pensar em qualquer conversação. Ai, meu Deus. Caraca. Vamos conversar de novo. Tento pensar em algo pra dizer de novo, mas eu não sei. Caraca. Esse bicho é muito forte. Vamos lá, conversa de novo. Ironicamente, falar não parece ser a solução pra essa situação. Como assim? Socorro. Meu Deus. Ela vai matar assim. Ai. Vamos. Deixa eu te deixar em paz. Eu não quero te matar, Toriel. Olha, agora eles estão fugindo de mim. Ela não me ataca mais. Vamos. Eu quero te poupar, mulher. O que você está conseguindo? Agindo desse jeito. Eu sei que você quer ir pra casa, mas... Mercy. Mas por favor, vá pra cima. Não. Eu quero poupá-la. Eu prometo que eu vou cuidar de você aqui. Desculpe, Toriel. Eu sei que nós não temos muito, mas... Toriel, eu quero partir, por favor. Nós podemos ter uma boa vida aqui. Por que você está fazendo isso tão difícil? Por favor, vá para as escadas. Ela tá rindo? Patético, não é? Eu não posso salvar nem mesmo uma criança. Não, eu entendo. Você ficaria infeliz preso aqui. As ruínas são muito pequenas para você ficar acostumada a elas. Não seria certo você crescer em um lugar como esse. Minhas expectativas, minha solidão, meu medo. Por você, minha criança, eu colocarei isso de lado. Se você realmente deseja partir, eu não vou pará-lo. Contudo, quando você partir... Por favor, não volte. Eu espero que você entenda. Oh, eu também te amo. Eu queria ter ela pra abraçar. Adeus, minha criança. Oh, Toriel. Vamos seguir. Ué, tá muito silencioso isso aqui, pro meu gosto. Ai, meu Deus, a planta. Sai daqui. Sai daqui, demônio. Ai, não tem como fugir. Inteligente, muito inteligente. Você acha que você é realmente inteligente, não é? Nesse mundo, é matar ou ser morto. Então, você foi capaz de jogar com as suas próprias regras. Você poupou a vida de uma pessoa. Froggit, Winsome, Vegetoid, Lox, Misgop, Mosmol. Pense nesses nomes. Você pensou que algum daqueles monstros tivesse famílias? Você pensou que algum deles tivesse amigos? Cada um deles podia ser a Toriel de outras pessoas. Esse bicho me assusta. Olha, cara! Seu infeliz egoísta! Alguém está morto por sua causa. Meu Deus. Cara! Isso foi perturbador. Eu não vou jogar mais o jogo que vocês falam. Esse jogo é perturbador, cara. Que cara horrível, velho. Que cara horrível. Isso. Ah, isso era a introdução, então. Era o prólogo. Undertale, agora. Isso aí? Por Toby Fox, Toby Maguire, né? Deve ser o Toby Maguire.